longo do ano, a Multitv, em parceria com a Rádio CBN, realizou vários eventos de degustação de vinhos, cada um com um tema diferente. E aqui em Maringá, o evento trouxe o som do Derico, o saxofonista do programa do Jô. E todos os detalhes desta grande festa você acompanha agora no programa Multi em Foco. A Noite de Jazz e Vinhos é um evento realizado pela Multitv Maringá e Rádio CBN e organizado pelo Projetos de Apoio Especiais. Claro e Hotel de Ville são algumas das empresas que apoiam a noite. É uma expectativa grande, né, de poder acolher tantas pessoas importantes, da gente poder mostrar um pouco do nosso serviço também, né, e principalmente receber o Derico, né, acho que é uma expectativa bem grande, ele é uma simpatia de pessoa. E com a CBN, né? Junto com a CBN e a Multitv, que também para nós é muito especial. Hoje a noite promete. Com certeza, promete. Muito vinho, né? Comidas deliciosas, né? Que é o que a gente preparou para todos. Eu tenho um lema que foi me falado, às vezes parece, soa meio estranho, mas diz que a vida da gente é muito curta para tomar vinho ruim. E a gente fala que isso em todas as decisões da vida da gente também, né? A nossa vida é muito curta para tomar decisão ruim. Então vale a pena. Hoje nós estamos aqui com 120 pessoas seletas. É o último evento em Curitiba, nós tivemos 300 pessoas, né? Mas nós fizemos agora algumas mudanças. Elevamos a gastronomia. Hoje nós vamos ter pratos aqui que eu já experimentei e falo para todo mundo que estão divinos. Um peixe linguado com salmão enrolado, um molho de pitanga, e aí eu escolhi um vinho tempranilho para acompanhar. Então tá tudo harmonizado. É só o Derico não estragar o programa. Uma noite para reunir os amigos, apreciar bons vinhos e curtir música de qualidade. Os convidados puderam prestigiar o repertório do saxofonista e flautista Derico, que junto com o irmão Sérgio, formam o duo Ciotti. Esse evento é um evento onde você vai ter a oportunidade de experimentar o vinho, a bebida, em harmonização com a comida, com um grande chefe que vai estar aqui para fazer a parte de harmonização. E nós que estamos aqui no palco tocando uma música de qualidade, uma música bacana, um repertório amplo, né, para atender a todos os gostos. Então a nossa ideia é justamente permear o evento com essa música. Qual é a pretensão da gente, né? A expectativa que a gente tem? É que as pessoas realmente curtam, que elas se divirtam, que elas se lembrem de momentos da vida dela e tal. Então eu acho que isso é uma forma de você experimentar uma coisa diferente. Independente de ser jazz, ou de ser bossa nova, ou de ser música brasileira, de ser pop, o que a gente faz é tocar o coração das pessoas juntamente com o chefe tocando na parte da comida e o sommelier tocando na parte da bebida. Sommelier, no caso, o Zé, né, que vai fazer a parte dos vinhos hoje. Esse foi um ano de grandes eventos, desse ciclo de degustação de vinhos. É uma oportunidade para quem gosta de vinhos e para quem gosta de se reunir com os amigos e quem não gosta, né, de estarmos juntos aqui nesse projeto, que é uma promoção da Multitv com a CBN e é organizado pelo apoio a projetos especiais. Então é uma noite em que a gente se diverte bastante hoje, principalmente com o Derico. O jantar que o Derico toca é extremamente divertido, ele é muito divertido, ele tem essa cara séria, mas ele não é sério. E, enfim, se você não está aqui nessa noite de degustação, com certeza você vai poder participar da próxima, que vai acontecer ainda esse ano, que vai ser uma de Natal, ou então do ciclo do ano que vem. Os vinhos foram servidos com um jantar preparado pelo chefe do Hotel de Ville. E a gente invadiu a cozinha para descobrir o que o chefe Emerson preparou de gostoso para o público que veio participar deste evento. O que vai ter de bom hoje, chefe? Bom, né, a gente vai servir de entrada, né, a salada caprese, né, acompanhada de ceviche de congrio,
né? E em seguida a gente vai servir o nhoque de Milão, né? Acompanhado de molho rosé e ragu de carne ao pomodoro. Né? Vai ter sobremesa? A gente tem ainda um rolê de linguado com molho de acerola e musseline de mandioquinha. Né? E de sobremesa, né, para finalizar, a gente tem cheesecake com caldo de goiaba. Então, um prato completo. Todo mundo aqui vai ficar satisfeito. Ah, com certeza, né? Acredito que vai agradar o paladar de todo mundo. Novidade por aí, em 2014, o Grupo Maringá de Comunicação já está organizando o próximo evento, com o nome Quatro Estações. Eu estou lançando aqui para vocês em primeira mão, o ano que vem nós vamos fazer o evento Estações. Nas quatro estações, em cada uma delas, o Derico vai trazer um convidado. Então Leila Pinheiro vem junto com ele. Aí nós estamos escolhendo alguns nomes, né? Guilherme Arantes, nós estamos vendo os nomes que nós vamos trazer. E aí nós vamos ter dois eventos corporativos e depois um evento aberto ao público que vai ser no mercado municipal. O jantar Jazz e Vinhos foi um sucesso. Todos os convidados adoraram a noite. E aguardam pela próxima edição. Olá, boa noite. Bom, um evento muito bacana. Como argentinos gostamos muito dos vinhos, assim que um agradecimento a Ser Roberto por o convite para participar. É muito boa a música, é muito bom os vinhos também. Um evento bacana para o relacionamento das pessoas, muito interessante. Estou achando maravilhoso, unindo duas coisas que são deslumbrantes, que são muito encantadoras, que são o jazz, eu adoro jazz, o Derico é maravilhoso, o irmão dele, que ele falou também, eles são músicos assim ímpares, e o cardápio é excelente, vinho também é uma coisa que envolve muito, que ajuda a unir as pessoas, então eu acho que a iniciativa é excelente e acho que o evento está realmente muito bom. Prestigiando o evento aqui, está comigo a Andréia e a Beatriz. O que vocês estão achando, meninas? Ah, está muito bom. Acabei de prestigiar o vinho tinto, a salada. E agora nós vamos para o prato quente, o nhoque. Está muito bom. Agradecemos à gerente do hotel, a Cíntia. E estamos confortáveis, pessoas educadas. Está muito bom. Um evento muito agradável. Muito agradável. O vinho branco também foi maravilhoso.